Hoje nós vamos estudar sobre a imagem da besta. No estudo anterior, você descobriu quem é a segunda besta do Apocalipse. E agora, continuando o capítulo 13, você vai saber o que significa a imagem da besta. Aqui, em Apocalipse 13, versículo 14, lemos assim: que a segunda besta, ela seduz os que habitam sobre a terra por causa dos sinais que lhe foi dado executar diante da besta dizendo aos que habitam sobre a terra que façam uma imagem à besta, aquela que ferida a espada sobreviveu. E o número 15 fala assim: Ele foi dado comunicar fôlego à imagem da besta, para que não só a imagem falasse, como ainda fizesse morrer quantos não adorassem a imagem da besta. A todos os pequenos e os ricos, o melhor, pequenos e grandes, ricos e pobres, Agora sim, os livres e os escravos, faz que lhe seja dada certa marca na mão direita ou na testa, para que ninguém possa comprar ou vender, senão aquele que tem a marca, o nome ou o número do seu nome. Aqui está a sabedoria. Aquele que tem entendimento, calcule o número da besta, pois é número de homem. Ora, esse número é 666. A leitura completa está feita. E você já sabe que a segunda besta tem a ver com o protestantismo apostatado dos Estados Unidos. E você sabe que o sinal de Deus, o selo de Deus é o sábado, ao passo que o selo da besta é o domingo. O que é então esta imagem da besta? Diz a Bíblia que a imagem vai falar. E aquele que não adorar a imagem da besta será perseguido e até morto. E a Bíblia também afirma. Que os grandes sinais, os milagres realizados pela besta, têm um objetivo. O objetivo desses sinais, desses pseudos milagres, é enganar, em primeiro lugar, e em segundo lugar, é criar a imagem da besta. Portanto, esses milagres, eles funcionam como uma estratégia para unir as igrejas e também uma estratégia para enganar as pessoas. Imagina você, uma pessoa que foi curada. Curada de alguma dor, de alguma doença, será que ela vai questionar a origem espiritual daquela cura? Normalmente não vai questionar, simplesmente vai aceitar, simplesmente vai entender que aquele poder que o curou, que a curou, é o poder de Deus. Ela não vai questionar. Mas, amigo, tome cuidado, abra bem os seus olhos, porque a Bíblia diz que a besta do apocalipse faria grandes milagres, grandes curas, fazendo até fogo descer do céu. Tudo isto para criar uma imagem a besta, ou seja, a segunda besta criando uma imagem a primeira besta, a primeira besta, aquela que foi ferida à espada e sobreviveu, o poder papal. Vamos aqui para o computador. O que significa a imagem da besta? Resposta final. A imagem da besta é a união das igrejas, o ecumenismo. Vem aqui, você quer saber quais são as igrejas? Pode ser que a sua igreja esteja envolvida neste ecumenismo podre que forma a imagem da besta. Eu vou te mostrar agora, dentro da Bíblia, vou te mostrar dentro da Bíblia, quais são as igrejas que se unirão formando a imagem da besta. Você, com certeza, deve pegar uma caneta, deve pegar um papel. E deve tomar nota do que eu vou mostrar agora dentro da Bíblia Sagrada, na profecia. É, meu amigo, aqui é assim: a gente fala e mostra. E eu vou mostrar para você aqui quais são as igrejas. Veja aqui: Apocalipse 16, versículo 13 e versículo 14. Olha aqui. Então, vi sair da boca do dragão, da boca da besta e da boca do falso profeta três espíritos imundos. Semelhantes a rãs, porque eles são espíritos e demônios, operadores de sinais e se dirigem aos reis do mundo inteiro com o fim de ajuntá-los para a peleja do grande dia do Deus Todo-Poderoso. Vamos olhar agora na tela maior para você ler, ver e analisar as três formas de religião, as três principais religiões que se unirão e que, na verdade, já estão unidas há muito tempo, mas agora elas irão se unir muito mais, criando um bloco que, segundo a profecia, é a imagem da besta. Vamos ver na tela quais são estas religiões. Vamos lá. Vem para cá. As três religiões. Você viu? Vi sair da boca da besta. Da boca do dragão e da boca do falso profeta. Vamos colocar na seguinte ordem: dragão, besta e falso profeta. Diz o profeta João: Eu vi sair da boca dessas, desses três personagens. Ele viu sair três espíritos imundos semelhantes a rãs. E são espíritos e demônios que operam grandes sinais. Olha aqui: da boca do dragão. Vamos colocar aqui: dragão. Da boca da besta. E da boca do falso profeta. Veja, qual o espírito imundo, qual a forma de religião imunda que saiu da boca do dragão? Vamos lá? Da boca do dragão saiu o espiritismo. Da boca da besta saiu o catolicismo. E da boca do falso profeta saiu o protestantismo apostatado. Percebeu? O espiritismo, em todas as suas formas, ele foi criado pelo demônio. Seja a macumba, a magia negra, o negócio baixo mesmo. Ou seja, o Espiritismo light, o moderno, para pessoas cultas, como é o caso de Allan Kardec, o Kardecismo, como é o caso, por exemplo, do Espiritismo chamado Nova Era, o Espiritismo conhecido hoje como Racionalismo Cristão, o movimento Messiânico, que, de... que só tem o nome do Messias, mas na verdade é um movimento espírita, todo o Espiritismo, Umbanda, Kibanda, Candomblé e tudo mais. Isto saiu da boca do dragão, da boca do diabo. Foi Satanás quem criou o espiritismo. Este é o primeiro espírito imundo que saiu da boca do dragão. E como você está olhando aqui, o espírito imundo que saiu da boca da besta foi o catolicismo. O que é o catolicismo? Eu vou falar a você o que é o catolicismo. O catolicismo é uma mistura de espiritismo com cristianismo e com paganismo. Imagine, pegue o, o cristianismo, pegue o espiritismo, pegue o paganismo, coloca tudo no liquidificador, bate no liquidificador, sabe o que, que vai sair lá embaixo? Catolicismo. O catolicismo é uma mistura de tudo isso. Tem espiritismo no meio, tem paganismo no meio e tem também cristianismo. Juntando tudo, surgiu o catolicismo. E, por último, o espírito imundo que saiu da boca do falso profeta é o protestantismo apostatado. O protestantismo apostatado é aquele é o movimento religioso, preste atenção, movimento religioso que saiu e que veio para confundir tudo. O que é o protestantismo? Eu vou falar para você o que é o protestantismo apostatado. Primeiro, você pega cristianismo, depois você pega catolicismo, depois você pega espiritismo, junta cristianismo catolicismo e protestantismo. Junta tudo, espiritismo, tudo junto. Põe no liquidificador, bate e lá embaixo vai sair sabe o quê? Protestantismo apostatado. É uma mistura de tudo. Hoje, as igrejas evangélicas de hoje, elas têm um pouco de espiritismo, elas têm um pouco de catolicismo e elas têm um pouco de cristianismo. Já percebeu? Lembra? Você vai em algumas igrejas você vê. Água ungida, água benta, Rosa ungida, carteira, ferradura, tem um monte de coisas, são pequenas coisas. Tudo isto é prática do, do Espiritismo. E o que dizer do vale do sal? Já viu como é que é o vale do sal? Olha aqui, olha aqui os meus pés. Olha. Eles põem sal e aí a pessoa fica assim, ó, pisando, tira o sapato e fica assim, ó, no vale do sal. Dentro das igrejas evangélicas. O vale do sal, isto é Espiritismo puro. Entendeu? São essas três formas de religião. São esses três movimentos religiosos que, unidos, formam a imagem da besta. E agora vamos para a parte final desse estudo, que vai surpreender a sua vida. Vamos comigo, para a palavra de Deus, a Bíblia. Isto vai surpreender você, com certeza, porque dentro da Bíblia. Dentro da palavra de Deus, você encontra a imagem da besta. E você sabe, a imagem da besta vai falar. A união das igrejas, esta união vai falar. Esse bloco ecumênico vai falar, vai dar, dar ordens e vai implantar a imagem, ou melhor, a marca da besta. A imagem da besta vai implantar a marca da besta, o selo da besta. E a Bíblia diz aqui que esta imagem da besta. Este movimento, esta união desses três movimentos religiosos, esta união vai fazer um decreto. O decreto com a marca da besta. E você já sabe: o selo da besta, o sinal da besta, a marca da besta é o domingo. É a desobediência a Deus e a obediência ao sistema papal. E hoje, os evangélicos, os crentes, os protestantes apostatados, sabe o que acontece com eles? Eles guardam o domingo, que é a marca da autoridade da besta, a marca da autoridade papal. Eles aceitam isto, portanto, estão aceitando a autoridade da besta, estão aceitando a marca da besta, estão aceitando a assinatura da besta. Unidos, estarão perseguindo o povo de Deus. Você viu quando eu li aqui, olha, em Apocalipse, vem aqui, Apocalipse 16, eu li o versículo 13, já expliquei, mas veja o versículo 14, porque eles são espíritos e demônios, espíritos e demônios. Existem demônios no meio do espiritismo, existem demônios no catolicismo, existem demônios no protestantismo apostatado, são espíritos e demônios operadores de sinais. Operadores de milagres. Você vai ao Espiritismo, tem curas, tem milagres, tem libertações, entre aspas. Você vai a Aparecida do Norte, você vai ao Catolicismo, tem lá uma sala a sala dos milagres, moletas, aparelhos ortopédicos, gente que foi curada. Você vai às igrejas evangélicas, está sim de curas. Todo mundo atrás de curas. A Bíblia diz: são espíritos e demônios. Operadores de sinais, operadores de milagres, e olha o que diz a Bíblia, eles se dirigem aos reis, eles não são tão bobos, eles se dirigem aos líderes, aos políticos, aos reis do mundo inteiro. Por que se dirigem aos reis? Porque eles vão aos reis, olha aqui por quê. Se dirigem aos reis do mundo inteiro, com o fim, olha a palavrinha, com o fim de ajuntá-los para a peleja do grande dia do Deus Todo-Poderoso. Eles querem uma união para pelejar, para perseguir os guardadores dos mandamentos. Mas não tenha medo, porque o nosso Deus é maior. O nosso Deus tem poder. E se você for fiel a Deus, tudo bem, você não vai poder comprar e nem vender a não ser que tenha a marca da besta, a não ser que aceite o decreto dominical, a não ser que aceite a lei dominical. Caso contrário, você não vai poder comprar e nem vender. E por que não? porque quem guarda os dez mandamentos quem guarda o sábado não vai ter emprego porque a lei dominical que será decretada em breve pela América do norte e apoiada pelo papado o decreto dominical vai levar as pessoas a trabalharem o sábado na verdade de segunda a sábado e o Adventista, aquele que é fiel aos Dez Mandamentos, não vai poder trabalhar. E se a pessoa não pode trabalhar, não tem dinheiro. E se não tem dinheiro, vai comprar o quê? E como? E vai vender como? Vai, vai montar sua loja para vender o quê? Resumindo, o decreto dominical, a implantação da marca da besta, vai pressionar o povo de Deus. E o povo de Deus vai ser perseguido. E vai ter que sair das grandes cidades e ir para o deserto, e ir para as montanhas, e ir para o meio do mato. É por isso que diz a Bíblia: não vai poder comprar e nem vender, a não ser quem tem a marca da besta. A marca da besta é uma situação imposta pelos poderes políticos e religiosos. E muitas religiões estarão bem. Por quê? Porque aceitam a marca da besta. Mas você não deve aceitar. Você deve aceitar o selo de Deus. Eu aceitei o selo de Deus e você também deve aceitar o selo de Deus, porque o selo de Deus identifica você como um verdadeiro cristão. Louvado seja Deus por isso. Mas a marca da besta, ó, nunca não queremos aceitar. Nunca queremos aceitar o selo de Deus. O selo de Deus, que é o selo que identifica o verdadeiro cristão. Indo agora para o fechamento desse estudo, vem aqui, vamos dar uma olhadinha no computador. O que significa a imagem da besta mesmo? Você já sabe? A união das igrejas, o ecumenismo. Três espíritos imundos. Da boca do dragão saiu o espiritismo. Da boca da besta saiu o catolicismo. E da boca do falso profeta saiu o protestantismo apostatado. Crenças em comum desses três movimentos religiosos. Eles creem na imortalidade da alma. Isto é espiritismo. Não aceitam o sábado. Os três. E mais, eles aceitam o domingo e ainda aceitam rituais espíritas. Mudam o seu estilo de culto. O estilo de culto dos três, cada dia esses cultos estão mais parecidos. As missas estão agora bem mais parecidas com os cultos e as sessões espíritas também. Vejam agora línguas estranhas. O espírita quando recebe o um espírito ele fala em línguas estranhas. Hoje, o movimento carismático do catolicismo também fala línguas estranhas. E o que dizer do pentecostalismo? Também falam línguas estranhas. O carismatismo. Aqui você vê, existem muitas outras doutrinas em que eles aceitam, eles têm em comum. Isso chama-se ecumenismo. É lógico, cada religião, cada igreja vai ficar na sua, no seu templo, mas eles estarão unidos no, na mesma fé, no mesmo, na mesma crença, no mesmo objetivo. Mas o, o problema, sabe o que, que é? É que o povo não sabe disso. É que o povo é enganado. Quem sabe dessas coisas são os líderes. E eles escondem de você. Sabe, os pastores, os sacerdotes, eles escondem de você esta grande verdade. Eles não querem que você saiba disso. Mas aqui, eu quero te falar em nome de Jesus, que você vai conhecer toda a verdade. Nem que eles não gostem. O que me interessa é você. Você é de Deus. Você é de Jesus. Jesus ama você. E isto realmente nos interessa. Agora, o que esses homens pensam, o que eles falam, para nós não tem valor. O que tem valor é o que a Bíblia fala. E se você crê no que diz a Bíblia, então você está comigo e estamos juntos com Jesus. Não é maravilhoso saber que Deus é um Deus poderoso que nos livra das garras do mal? Claro que é. Esse Deus é um Deus maravilhoso. Ninguém poderá comprar ou vender, somente aquele que tiver o sinal da besta. Você já sabe, o sinal da besta é rejeitar o sábado e aceitar o domingo. Sinal da besta na mão direita e na testa. Mão direita é símbolo de trabalho. Está falando de dia de trabalho. Mão direita, símbolo de trabalho? É porque a lei dominical vai impor uma carga horária de trabalho, levando a pessoa a quebrar o sábado. Algumas pessoas irão receber o sinal da besta na mão direita. Trabalhando no dia do Senhor, quebrando o dia do Senhor e obedecendo o dia da besta. Outros irão receber a marca na testa, e testa é símbolo de entendimento. Ou seja, algumas pessoas estarão pegando a Bíblia e, de uma forma muito estranha, estarão tentando provar dentro da Bíblia que o sábado foi abolido e que o domingo é o dia do Senhor. Você já viu alguém por aí? Pegar a Bíblia e tentar provar que Jesus ressuscitou no domingo e que por isso o sábado foi abolido e o domingo é o dia do Senhor? Eu estou cansado de ouvir isso por aí. Mas tudo isso não passa do que diz a Bíblia. Alguns recebem o selo da besta na mão direita e outros na testa. Outros querem encontrar entendimento aonde não tem. Mas infelizmente tem gente para tudo e tem gosto para tudo veja aqui sinal de Deus qual que é mesmo vamos ver se você responde qual é o sinal de Deus isso mesmo o sinal de Deus é o sábado e o sinal da besta você sabe diz bem alto qual é o sinal da besta vamos lá o sinal da besta é isso aí é o domingo e agora você quer o selo de Deus ou você quer o selo da besta diz aí se você quer o selo de Deus meus parabéns agora se você quer o selo da besta a decisão é sua o problema também é seu quando o sinal da besta for implantado definitivamente você vai estar em um dos dois lados ou do lado de Deus ou do lado da besta de que lado você vai estar você vai estar do lado dos mandamentos de Deus ou dos mandamentos do catecismo você vai estar do lado da verdade ou do lado da mentira você quer ser enganado quer continuar enganado se você quiser continuar enganado enganado continue não tem problema. Agora, se você quer a verdade mesmo, se você quer viver no caminho de Deus, então, meu amigo, não deixe de estudar a Bíblia. Não falte a nenhuma conferência. Não falte aos cultos. Não deixe de participar dos estudos bíblicos. Porque só assim o Espírito Santo vai abrir o seu entendimento. E eu tenho certeza que a partir de hoje, Deus começou a fazer um grande milagre na vida de milhares e milhares de pessoas. A Bíblia diz que o povo de Deus vai ser perseguido, sim. Eu sei que você é perseguido. Eu tenho consciência e você também sabe que se você for fiel a Deus, o diabo vai odiar você. Mas a Bíblia diz claramente: não temas. Não tenha medo, porque Deus tem prazer em dar o reino para você. Deus tem para você uma vida eterna. Deus tem para você um plano maravilhoso. Eu sei que Deus vai abençoar a sua vida e vai ser agora, porque eu vou orar e você vai orar. E quando você orar comigo, Deus vai libertar você das garras da primeira e da segunda besta. E também das garras do falso profeta. Se você tem esse desejo no coração de começar uma nova vida, de nascer de novo, quem sabe de se batizar, o desejo de começar uma vida ao lado de Jesus, deixando de lado todo o pecado e todo o engano e toda a igreja falsa, então vamos agora clamar a esse Deus. Vamos orar. Eu vou ficar em pé e nós vamos fazer uma oração para que esse Deus esteja sempre conosco. Oremos. Grande Deus, maravilhoso Pai celestial, Criador dos céus e da terra, neste momento eu levanto as minhas mãos e abro o meu coração, e juntamente com esta pessoa que estudou a Bíblia comigo hoje e que agora está orando também, eu venho suplicar que o teu amor, que a tua bênção esteja sobre a vida dele, sobre a vida dela e que no momento da perseguição, no momento em que a lei dominical será implantada, que o teu amor, que a tua misericórdia, que a tua bondade esteja conosco, e que sejamos protegidos e que jamais venhamos abandonar o teu caminho. Muito obrigado por nos ouvir e nos atender. Em nome do Senhor Jesus. Amém. Senhor.